ponto parado, deixa-me seguir. Ai, deixa-me andar cá para cima. Não, não te metas em cima. Eu estou em cima, espera. Em cima não sobe. É, não sobe. Está a ver, metes-te em cima depois. Está bem. Ela não vai. É tu, né? Espera aí. Ah, bom! Não, em cima dela não! Vou puxar para cá! Não, estou a puxar para aí! Thank you.
Hey. Essa puta já tá na câmera. Thank you.